Como nos saímos? Vamos aumentar a velocidade. Aumentar é a coisa mais fácil. Vamos ter muito o que fazer. Quanto tempo precisamos? Vamos saber quando Schneider chegar amanhã. Numa distribuição da Brás Continental, Protectors. Rodas. Dublado nos estúdios da Audio Fono Brasil, Sociedade Anônima, São Paulo. Obrigado, não soa bem. Nós gostamos. Esta pode ser uma demonstração mais positiva da nossa gratidão. Muito generoso. Por que não abre uma conta no meu nome? Não seria tão má ideia. Por que não? Certo. Adeus. Adeus.